Round 2. Fight! Olha aqui, olha isso, você chega no aeroporto. Oi, gente, é muito orgulho. Te amo, gostosa, ó. Gata ainda por cima, hein? Ó, ô, em casa. Tá feio. Tá me dando esse pio aqui no final. Tá me dando esse pio aqui no final. Tá me dando esse pio. Gente, vocês ficam com muita fome depois de terminar o treino? Eu fico com fome o dia inteiro quando a gente treina. Mas, cara, tem que fazer uma reeducação alimentar, porque vocês não estavam acostumados, você principalmente. Aí chega no trabalho já com muita fome. Eu também. Mas tem que comer a coisa certa pra você não... É um conto de fada. Roda aí, roda. Eu não vou me arriscar a dançar. Já tentei, mas... não deu. Também sem dinheiro. Agora vamos contar uma coisa que talvez a gente nunca tenha contado publicamente. Ah, quando acabar tudo isso, a gente vai se jogar, minha filha. Mas vai se jogar legal. Muito! Ah, a diretora já mandou parar. Eu já me redimi. Eu tenho um problema com a minha animosidade. Essa estrutura vai virar uma cabana. O projeto ainda tem a participação do nosso querido amigo Victor Clay. Comigo, né, Brás? Dia. Atenção, Brasil, dica do João. Eu acho que tem que ser direto. Eu não sei se é falso. Não sinto verdade de você. Acho você, sim, incoerente. Você está onde te convém. Tá, até sábado. Ótimo sábado pra você. Tudo de bom. Ótimo domingo. Boa semana. Sábado que vem eu volto, hein? Um mergulho, eu falei com Deus. Quando eu sair do mar, vou me lembrar do dom que é poder respirar. Uou, olha o tamanho do recebido que chegou aqui. Hey, brothers! Será que a Juliette tá aqui dentro? I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to... Socorro, socorro, sálvame. Ai, socorro, socorro, ámame. Ai, socorro, socorro. Nosso sinal de hoje, uma coçada com credibilidade no queixo. Ok? Encerrarei o programa coxando naturalmente o queixo. Tá? Registra, posta, hashtag nosso sinal. Beijo, 3h15. Gente, humores, tudo bem? Passando para lembrar que o Dia das Mães está chegando, não pode esquecer essa data tão importante. E para saber se vocês já compraram um presente. Já? Não? Eu já garanti o meu, ó. Kit La Victorie Intense. Ó, se você ainda não comprou o seu ou da sua mãe, gente, corre no site da Eudora, tá cheio de opções por R$19,99. Olha aqui, que maravilha esse kit La Victorie Intense. Esse foi o meu. Corre lá, arrasta pra cima, botei o site aqui pra vocês. Olha, a gente sabe que esse ano o Dia das Mães, de novo, vai ser de uma maneira diferente, né? A gente tem que manter o distanciamento, tem que segurar um pouquinho mais a saudade, mas longe ou perto, demonstrar carinho é sempre válido, né? E se você ainda quiser tirar um dinheirinho extra revendendo Eudora, deve. E muito! Pode lucrar até 40% na venda de cada produto. Quer saber como? Arrasta pra cima, tá tudo aí pra você. Vem na dica da Fefe. Um
Mão no queixinho, mão no queixinho, é o nosso sinalzinho. É semana que vem. Beijo. Sábado, bom domingo, boa semana, se cuidem, até semana que vem, beijo, tchau, tchau, obrigada pela sua companhia. Tô te esperando, hein, 3h15, uma ótima tarde pra você, bom sábado, bom domingo, boa semana, se cuidem, até semana que vem, beijo, tchau, tchau, obrigada pela sua companhia. Você, bom sábado, bom domingo, boa semana, se cuidem. Você que tá aí, gostou? Vai voltar sábado que vem? Tô te esperando, hein? 3h15. Uma ótima tarde pra você, bom sábado, bom domingo, boa semana, se cuidem. Até semana que vem. Beijo, tchau, tchau. Obrigada pela sua companhia. Gostou? Vai voltar sábado que vem? Tô te esperando, hein? 3h15. Uma ótima tarde pra você, bom sábado, bom domingo, boa semana, se cuidem. Até semana que vem. Beijo. E nesse clima, a gente encerra o Se Joga de hoje. Você tá aí, gostou? Vai voltar sábado que vem? Tô te esperando, hein? 3h15. Uma ótima tarde pra você, bom sábado, bom domingo, boa semana. Se cuidem. Humores, estou vindo aqui para dar uma notícia que eu fiquei muito feliz de poder dividir com vocês. Agora eu sou parceira de uma marca, gente, que marcou a minha infância de muita gente e tá comigo até hoje. Eu acho que as mães vão se identificar nesse momento. Eu costumo dizer o seguinte: vou viajar em família, posso esquecer uma criança, mas uma Novalgina jamais. Que Novalgina tem esses valores, né? O cuidado, a segurança, e a gente usa como um grande parceiro nosso, né? Todos esses valores, né, que eu falei, o cuidado, o carinho, a segurança, agora, no momento que a gente está vivendo, são muito fundamentais. Cuidar de quem a gente ama, proteger quem a gente ama e saber que a gente está fazendo tudo isso em segurança, não é verdade? E ó, quer mais informação, gente? Arrasta para cima.